7 da manhã, já estamos aqui em fase de aquecimento, bora pra corridinha tentar perder uns 15 quilos e poder vestir as roupas antigas novamente. Caramba, tá uns zeros graus, sem dúvidas. Oh! Tarde na sala de justiça. Onze horas da noite e eu esqueci de gravar vídeo. Como é que a gente faz quando é assim, amor? Não faz, amor. Não? Não faz. Mas as pessoas querem assistir vídeo. Você tá gravando mesmo? Tô. É, ontem realmente não deu pra gravar vídeo. Como vocês viram, a gente trabalhou o dia todinho. E hoje nós vamos ter um vlog, assim que eu descobrir sobre o que falar. Quality as well. Did you see? I like it. Yeah. Eu vou lá fazer uma time lapse da ponte ali. I'll see you tomorrow, guys. See ya. Take it easy. Acho esse carro lindo. Acho que tem uma entrada aqui. Tem uma câmera aqui e outra aqui. Estamos fazendo duas time-lapses aqui do Locatália, que é esse lago lindo que vocês estão vendo aqui. É o E-Cinema. Nós moramos num prédio do lado e agora a nossa casa é bem naquela reta ali. Aqui é a... eu acho que é o centro de segurança da Irlanda. Peraí que essa câmera aqui parou, não sei porquê. Então é isso, né? Às vezes quando a gente tá trabalhando demais, tem que dar uma pausa, olhar um pouquinho as nuvens, escutar um pouquinho o barulhinho da água, do vento. E também para refletir sobre o que nós vamos falar no vlog de hoje. Se eu falasse para vocês que essa água aqui é um esgoto, dá para enxergar o fundo?
Dá até pra nadar no esgoto. Eu não tinha muito ideia do que fazer de vídeo, resolvi ligar o Periscope, perguntei pra galera o que eles queriam saber e eles perguntaram sobre como tirar a habilitação aqui na Irlanda. Barato, barato, cara. 1.600 euros o carro. É, e tem carro, tem, cara, com 300 euros consegue comprar carro aqui. 300 euros você compra um carro. Não, é um, não pega um carro bom, um carro, sei lá, 99, 2000. Só que o problema é... seguro, primeiro, que pra gente ter o seguro com a nossa habilitação é muito caro e tem um período que pode ficar, né? Porque você pode ficar, a gente brasileiro pode ficar um ano só dirigindo aqui, né? Então, é, tem o seguro, tem o IPVA, como no Brasil, né? IPVA aqui é a taxa, e tem uma, como se fosse pra fazer a vistoria aqui, você paga. O carro tem que estar todo funcionando igual na vistoria no Brasil. No Rio faz vistoria, né? São Paulo não faz vistoria. Mas aqui você tem que ter manutenção do carro. Teu carro tem que estar com a manutenção em dia. Então você tem que pagar lá 50 euros, uma taxa de 50 euros. Acho que são 50, né? Pra... Eu guardo essa pergunta. Ah, isso aí. Guarda ela aí. Pra poder o carro passar nessa vistoria. Então o carro tem que estar todo funcionando. Todas as lâmpadas estão funcionando. Você tem que levar numa oficina autorizada pra fazer esse... Essa revisão do carro. Tá, pagou isso aí. Depois tem que pagar o IPVA do carro, depende de cada carro. Quanto mais novo o carro, mais barato. Ou quanto menos potente, também mais barato. Meu carro é 1.4, ele por ano vai dar 300 e alguma coisa de IPVA por ano. E a habilitação que pega. Eu comecei a fazer habilitação agora aqui. A nossa habilitação, perguntaram ali, habilitação quanto tempo vale aqui? Se a habilitação do Brasil vale, no, vale aqui na Irlanda. Deixa eu só explicar uma coisa, pessoal. Vocês estão aparecendo no vlog e vocês estão assistindo uma transmissão ao vivo do Periscope. Pra quem não sabe, Periscope é esse aplicativozinho que a gente tá usando. Procura, a gente chama Enjoy Intercâmbio, onde vocês podem mandar pergunta ao vivo e depois eu posso colocar no Periscope da Enjoy e vocês podem escutar, né, assistir o debate todo. Então o Johnny tá falando sobre habilitação aqui na Irlanda para brasileiros. É um pouquinho complicado, vamos lá. Prossiga. Tá, aí eu tô vendo a parte da habilitação. A habilitação aqui é bem, bem louco, cara. É totalmente diferente do Brasil. No Brasil, vocês, todo mundo sabe, não preciso explicar. Só que aqui, para fazer habilitação, você estuda primeiro por livro ou compra um CD. Você faz aquele simulado, igual faz no Brasil, para fazer habilitação. Você começa a fazer esse simulado, faz simulado. E daí, quando você vê que está passando, tá com, tem que ter 85%. São 840 questões que tem nesse CD ou no livro, que no dia da prova são 40 questões. Então, dessas 40, pode cair um... Né? Tem 840 possibilidades de cair nessas 40 perguntas. Daí você paga, se eu não me engano, são 50 euros agora, era 35, agora acho que são 50 euros. Você paga 50 euros e vai lá e faz a prova. Se você passar nessa prova teórica, você já recebe a carteira, você já pode dirigir. Só que é a carteira Learning, que é, os carros têm um adesivo com L vermelho no carro. O que isso significa? Que você é um beginner, né? Um iniciante para dirigir. Então você tem que ter alguém do seu lado que tenha habilitação. Essa pergunta aí, seguro. Tem que ter alguém do seu lado que tenha habilitação full irlandesa. Então são 6 meses que você tem que ficar no mínimo com essa habilitação Learning. Depois você pode entrar no processo de fazer as aulas práticas que tem no Brasil. As aulas práticas que tem no Brasil também. Que você começa a praticar no carro em uma autoescola autorizada. Daí eu não sei os valores ainda, que eu não comecei a pesquisar essa parte propriamente assim com a fundo. Mas parece que são 50 euros cada aula, né, Cauê? São 12, no mínimo 12 que tem que fazer. É, cara. Eu não tenho certeza. Acho que chega a 50 euros, acho que são 30 euros. 30? É. Mas são 12, eu sei que fica um pouco caro, são 12 aulas, se eu não me engano. Porque eu não cheguei nessa parte, gente, ainda, porque eu tô no começo. É. Na verdade, eu tô tentando fazer, né, mas a gente tá com bastante trabalho, graças a Deus, eu não tô tendo tempo pra estudar. E eu tenho que estudar porque
se eu for lá e pagar, eu vou pagar os 50 euros que tem que pagar lá e à toa. Então, o que o irlandês me falou aqui, ó, eu, quando eu fui fazer, eu fiquei estudando um mês direto e vi que tava passando, porque são perguntas bem... tem perguntas bem idiotas, mas tem perguntas também específicas que o vocabulário, meu vocabulário eu não tenho, porque é muito específico, né, para trânsito. E algumas perguntas, assim, sei lá, muito estranho. Então, tem que estudar e tem que, tipo, gravar. Porque se você não gravar, você não sabe muito da legislação aqui, né? No Brasil, você convive, seu pai já te ensina a dirigir, você sempre tá, te fala, ah, não pode fazer isso, isso, aquilo. Aqui é bem parecido, mas tem algumas diferenças. Ele perguntou se a... São bem seguro obrigatório também. O seguro é obrigatório. Seguro, obrigatório. Se você não tiver e a guarda pegar, é bem dá capaz mesmo de você ir preso. Sim, ou deportado, né? Você pode ir pra corte, é problema. E aí você perde o seu direito de dirigir na Irlanda. Pra quem tem cidadania, por exemplo, o Cauê, que tem cidadania portuguesa, né? Só não deu tempo dele fazer. Ele tava em Portugal, ele poderia mudar a habilitação dele brasileira pra habilitação portuguesa. Isso ele teria que comprovar um endereço lá e ter, né, um comprovante de endereço e ia no governo lá, pagava uma taxa baratinha, né, coisa? Uhum. E muda pra carteira portuguesa que é aceita aqui. Mesma coisa com na Espanha, você pode fazer também. Na Itália acho que é diferente, na Itália acho que tem que fazer a carteira lá, eles não aceitam. Na verdade, assim, o ideal mesmo, assim, pra quem quiser vir pra estudar e de repente ficar aí vários anos, de repente entrar numa universidade ou até migrar, vale mais a pena tirar a irlandesa por causa da questão do seguro, né? O seguro para quem tem habilitação irlandesa é bem mais barato, inclusive para quem tem, por exemplo, uma habilitação portuguesa ou de outro país da União Europeia, onde você pode dirigir aqui, você pode fazer o seguro, mas normalmente o seguro sai mais caro mesmo. E com relação a essa learning, o seguro é muito mais caro para quem é learning do que para quem já tem carteira. Então isso vai decaindo, né, conforme o tempo. Quanto mais tempo de carteira você tem, e depende da tua carteira, né, que nem você pode ficar learning aqui acho que por 2 anos, se você quiser. Até 2 anos. Só que aí tu vai estar pagando um seguro muito caro. Se você fizer logo, depois você pula pra N, fica mais 6 meses com essa N, que eu não sei muito bem como funciona esse N. Mas aí você fica mais 6 meses nessa N, e depois você pega full. Que aí com você tendo a carteira full, quanto mais tempo você tiver, eles vêm também, tipo, o histórico de se você não teve acidente ou foi pego pela guarda, por exemplo, embriagado, alguma coisa do tipo. Boa tarde, Everton. Vai ficando mais barato, entendeu? Então, vale a pena fazer o quanto antes. Quem vem pra ficar, se puder já focar de fazer no início, já começa a fazer, começa a estudar pra fazer. Pra alugar carro é normal, com a carteira brasileira vale daqui por 1 ano, você vai e aluga o carro tranquilo. Se é uma habilitação só para carro, ônibus, é igual no Brasil, moto. Não, é igual no Brasil. Tem uma habilitação categoria específica para cada, para cada veículo. Cada categoria. Se for para moto, igual para carro. Vou ter que fazer para carro, se eu quiser para moto, vou ter que fazer de moto depois, se eu quiser de caminhão, vou ter que fazer de caminhão, de ônibus, é separado. A partir de 21 anos, não, acho que não, 18 anos, porque aqui a maioridade é 18. Com 18 pode alugar, só que aí vai ficar mais caro também. Para alugar carro, mesma coisa. Quanto mais velho, mais barato fica o seguro. Quanto mais novo, mais risco de acidente, então, né, que eles falam, né? E, então é mais caro. Bora então? Amanhã sabe que dia? Do quê? Chega vegetais. Dia do quê? Chegar vegetais em casa. Podia ser dia de vegetar em casa, né? Tirar dinheiro na Irlanda? Na rua? Essa hora? 9h10 da noite? 9h10. Que esperto trombadinho aí, hein? Na rua! Passa grana aí, mano. Vamos no Rowing Club fazer nossa reserva para junho. Churrasco para os alunos de 2016. E aí, os que estão de 2015. Também. Aqui, também, né? A galera que tá renovando, o pessoal. Mesmo esquema do ano passado.